E aí galera, tudo bom com vocês? Na paz, naquela costumeira tranquilidade? Espero que sim. Olha só, gente, resgate do Opala 75 da antiga Light. Quero fazer um agradecimento especial ao nosso amigo Rodrigo. Rodrigo é o nosso amigo do interior de São Paulo que veio buscar esse Opala, adquiriu através do nosso canal, tá bom? É parceiro nosso e ele vai resgatar esse carro que vai passar a andar em ar interiorano, gente, interior de São Paulo, tá bom? Forte abraço a ele que veio de tão longe buscar esse carro.
para dar uma nova vida e resgatar um pedaço da história automobilística brasileira. Mais um carro vendido no canal. Quer deixar o seu joinha? Já deixa o joinha se você curtiu, tá bom? Ajuda a compartilhar. Entra no canal, galera, e se inscreve, tá bom? Aciona o sininho lá para receber mais vídeos como esse. Se você gosta de carros antigos, história automobilística, você tem que fazer parte do nosso canal, tá bom? Forte abraço, galera, até os próximos vídeos. Mais um carro resgatado que vai ganhar uma nova história e uma nova vida. Forte abraço. Grande Venamim, meu amigo. Colecionismo é isso aí, ó. Fazer amizade, ó. Quem faz amigo tem tudo, ó. Graças ao meu Venamim, ó, o canal dele aí, ó. Aqui, ó. Balão, ó, 78, ó, resgatado hoje na cidade de São Paulo, ó, certo? Graças ao canal do Venamim aí, ó. Então vocês que estão procurando um carro antigo aí, ó, de qualidade, procedência, entre em contato com ele aí, certo? Que eu tenho certeza que ele vai realizar o seu sonho, assim como ele realizou o meu. Grande abraço, meu amigo, aqui, ó, nosso coração. Com Deus.